Um estudo do Instituto Superior Técnico revela que todos os portugueses estarão imunizados após a atual vaga da pandemia e que a Covid-19 vai evoluir para uma doença residente. As conclusões são do Grupo de Trabalho de Acompanhamento da Pandemia do Instituto Superior Técnico. Dizem que entre vacinação e infecção, depois do final de fevereiro, toda a população terá alguma imunidade ao vírus que causa a Covid-19 e que essa é a altura de preparar o pós-Covid em Portugal. Nesta fase, os sistemas de saúde terão de preparar resposta para as pessoas que poderão sofrer de longo Covid e manter algumas reservas para responder a eventuais variantes que possam surgir. O documento sublinha ainda que a imunidade de grupo não se poderá alcançar e este vírus passará a fazer parte das preocupações futuras, como a gripe sazonal e muitas outras doenças. Em relação às eleições, o relatório estima que a 30 de janeiro estejam em isolamento mais de 1 milhão e 50 mil pessoas. Descontando quem já votou antecipadamente, os menores de 18 anos e os abstencionistas prováveis, os investigadores estimam que entre 300 a 450 mil eleitores vão votar estando em situação de isolamento. O número elevado de isolados terá como consequência um atraso do pico de incidência que deverá ocorrer entre o início e o dia 12 de fevereiro.